Pessoal, tá vazando tudo, não tem mais o que fazer, tá ligado? Eu acho que abriram a torneira na Ubisoft lá e, ao que parece, mais vazamentos surgiram. A gente falou hoje sobre a questão, né, de alguém já está assistindo, já está vendo cenas em gameplay de Assassin's Creed Codinome Red. E agora também nós descobrimos que vazou por completo a lista de troféus de Prince of Persia, o remake, né? O Sands of Time remake. Vocês estão vendo o trailer atrás, pra quem não tá ligado, foi anunciado há um tempo, né? Só que, por conta desse trailer, geral caiu matando em cima, porque não era aquilo que o pessoal estava esperando, tal. Era um estúdio pequeno, trabalhando no retorno do Prince. E mobilizaram, moveram, né? Esse projeto pra Ubisoft Montreal, até onde eu sei, que é o maior estúdio da empresa, e desde então a gente não ouviu falar mais nada do jogo. Do nada, essa semana, vazou, sem mesmo que o jogo tivesse sido revelado ou mostrado, né? A lista de troféus completa. Tá no site PSN Profiles e a gente vai dar uma olhada, olhar, né? Cada um desses troféus, né? E já aviso, pode ser que algum deles tem algum tipo de spoiler. Então, se você não quer tomar nenhum spoiler sobre esse tipo de coisa, né, tal, através dos troféus de Prince of Persia, deixa o seu like, explore o canal, tem muita coisa pra você assistir, e eu vou ficar muito feliz se você não tiver a sua experiência, né, perdida, estragada por conta do nosso vídeo, né? Mas se você não se importa, vem comigo, a gente vai dar uma olhada nisso, né? Pra mim, minha opinião, é que por conta desse tipo de coisinha, né? De já tem gente vendo o jogo de o jogo do Assassin's, agora vazou o troféu completo do Prince. Pra mim, isso aí é mais força o rumor. Só dá mais força, né? Ao rumor que estão comentando na internet de que um Ubisoft Forward esteja pra acontecer nos próximos meses. Fevereiro, março, abril, não sei. Mas eu acho que nesses três próximos meses aí, em um deles, né, um Ubisoft Forward vai surgir mostrando Assassin's Creed Codinome Red e mostrando como está hoje o projeto de Prince of Persia Sands of Time Remake. Então vamos dar uma olhada aqui. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui nós estamos no site PSN Profiles. E se a gente der um... Olha que legal, né? O site é responsivo, né? Bacana, eu adoro site quando é responsivo, velho. Então vamos lá. Aqui nós temos alguns... todos, né? Os troféus. Eu vou colocar aqui pra traduzir. Então vamos lá. Nós temos o troféu de nome Ganhe Todos Eles, que é o troféu de platina, né? Ganhe todos os troféus e tal. Depois nós temos o troféu Portador de Areia, obtenha a Adaga do Tempo. Visionário é o nome do troféu, veja a sua primeira visão. Cara, eu joguei Sands of Time há milênios, eu não lembro nada, nunca mais relei. Não sei, não lembro, não sei se tem lance de visão e tal, você que jogou há pouco tempo ou tem uma memória melhor que a minha, fale aí. Veja a sua primeira visão, vai te dropar o Visionário. Full Circle, ativa o sistema de defesa do palácio. Uma decisão difícil, cara, derrote o seu pai. Espada da Força, obtenha a primeira espada. Príncipe da Luz, resolva o quebra-cabeça do Hall of Learning. Elevador, sobreviva à luta no elevador. Bom Momento, compartilhe uma noite de amor com Farah. Legal, legal. Ultimate Sword, obtenha a espada final. Grande Luta, mate o vizir. Talvez eu precise disso. Colete uma nuvem de areia. Água é vida. Encontre uma fonte secreta. Sempre há tempo para uma bebida. Beba durante um combate. Voando no circo, volte sobre dois inimigos diferentes em câmera lenta. Oh, delícia, cara. Isso aqui vai estar muito... Mano, eu tô torcendo pro gameplay desse jogo aqui ser algo em destaque, tá ligado? Se eles fizerem algo bonito, gostoso, como foi o gameplay de Prince of Persia The Lost Crown, mano, é sucesso. Controle a multidão. Atordoe quatro inimigos ao mesmo tempo. Qualquer água é água boa. Beba água de cachoeira. De cachoeira. Lixe a luta. Derrote 15 inimigos seguidos sem sofrer dano. Bode expiatório. Congele o mesmo inimigo 5 vezes. Portas escondidas.
encontre o nível secreto. Isso nunca aconteceu. Retroceda pela primeira vez. Olha que legal. Juro. É um complemento do outro. Isso nunca aconteceu. Juro. Retroceda 25 vezes, né? Voltando ali no... Mega Freeze. Execute um Mega Freeze durante o combate. Sem respeito, beba enquanto um inimigo congelado está caindo lentamente. E por fim, olhar ardente. Olhe para Farah bem de perto. Galera, esses são os troféus. Mano, eu nem vi quantos. Cadê? Ué. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pouquinho, cara. 22, 23, 24, 25 troféus. Se isso aqui estiver correto, nós temos em Prince of Persia, The Sands of Time, Remake, apenas 25 troféus. Aparentemente são troféus bem de buenas, né? E, claro, a gente vai estar fazendo quando, né, sair e tal. Ah, um detalhe, olha só. Eu falei Ubisoft Montreal, é isso mesmo, galera. Ó, tá aqui, ó. Estão vendo aqui, ó. Desenvolvedor Ubisoft Montreal, ó. Então é isso mesmo. Está sendo desenvolvido no maior estúdio da empresa, né? E, caras, assim, eu vou ser bem honesto pra vocês. Eu não fiquei animado com o trailer que vocês estão vendo ao fundo, exatamente pelo que vocês já estão vendo ao fundo, né? Mas eu tô crente que, por conta da reclamação da galera e tal, agora eles estão fazendo algo... Nossa, tava escrito 25 troféus o tempo todo aqui na frente, ó. Olha aqui, ó, 25 troféus. Bom, enfim, eu acho que agora sim eles vão entregar algo bacana pra galera que tá esperando o retorno do Prince. E assim, bem honesto, eu torço pra que isso seja muito bom a ponto deles fazer os outros dois. Porque na minha opinião, dos três, o melhor é o segundo, né? O The Warrior Within, é o mais escuro, o mais cabreiro. Eu ficaria mais hypado se fosse o remake dele, mas claro, eles vão começar desde o primeiro e eu acho que se der certo, mano, é bem possível que venha mesmo o remake de todos eles, né? Galera, são esses os troféus. Qualquer notícia, obviamente, eu vou estar trazendo pra vocês. Fiquem ligados, agradeço pela companhia, por estarem comigo aqui. Tamo junto, é nóis, até a próxima. Tchau, tchau.